I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gonna feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding. From the words I spit, so sharp, so freezing. So cold, behold, frostbite, they feeling. I could tear you apart or I could. Oiê, tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo do canal Vitrine Maromba. Neste vídeo, trouxemos para vocês Maria Taft Saldi, uma musa fitness que atingiu o ápice da forma física após muita dedicação na academia e treinos em casa, dando o seu melhor em cada exercício praticado. Ela, que passou a ser admirada por amantes do fitness e já está sendo acompanhada nas redes sociais por mais de 362 mil seguidores que se identificaram com ela e sua rotina de vida baseada ao condicionamento físico. Essa personal trainer de rara beleza chama atenção com seus vídeos de fitness em seu Instagram e esse shape com curvas fabulosas foi, claro, o resultado de muita disciplina diariamente com treinos rigorosíssimos. E como podemos ver, ela atingiu um físico torneado, sendo atualmente um corpo que muitas mulheres estão em busca nos últimos tempos. Com seus conhecimentos, essa musa fitness dá total motivação com seus vídeos aos seus seguidores nas redes sociais, dando dicas de como construir um físico incrível e mostra os benefícios que a musculação tem ao longo do tempo. Ela treina intensamente, tanto na academia com pesos e também em casa, se concentrando principalmente em exercícios com elásticos. Maria adora viajar, trabalhar com pessoas e cuidar do seu corpo. E o coach online lhe permitiu ajudar mulheres de diferentes culturas pelo mundo a ganhar confiança em seus corpos através de seu programa de treinamento. Incrível, né? Mas e aí, galera? O que acharam dessa musa fitness? Deixa aqui nos comentários se já conhecia ela e também aproveita para deixar o joinha e se inscrever no canal.